Dia dos Pais! O seu pai, ele pratica exercício físico? Nesse Dia dos Pais, você vai conseguir estar pertinho do seu pai, encher o seu pai de abraço, de beijo? Não! Bom, então seja muito bem-vindo. Eu sou a Vanessa, personal trainer. Eu tenho uma ideia, e essa ideia eu garanto que vai te trazer momentos muito especiais junto com seu pai, mesmo de longe. Mas como, Vanessa? Simples. Você vai entrar numa chamada de vídeo com seu pai. Com outro aparelho, você vai reproduzir as minhas informações desta aula aqui. Além de você propiciar todos os benefícios do exercício físico, orientado por um profissional, que no caso serei eu, te garanto que vocês terão momentos maravilhosos, únicos, inesquecíveis e muito engraçados. Então não esquece, avisa pro seu pai, avisa que você vai entrar numa chamada de vídeo com ele, pede para ele colocar aquela roupa bem confortável e divirtam-se! Muito bem, tudo pronto? Mas antes, não esquece de curtir esse vídeo e de se inscrever no canal. Celular carregado? Já fez aquele convite para o seu pai ou para alguma pessoa muito especial para fazer essa aula junto com você? Já posicionou o celular? Lembra que você vai reproduzir esta aula por videochamada. Nós vamos precisar, para essa aula, pode ser uma toalha, um cinto ou um paninho. E para deitarmos no chão, pode ser um colchonete, um mat ou o tapete mesmo da sala. Tudo pronto? Let's bora! Vamos começar! Muito bem, vamos começar de pé. E começa espreguiçando. Então, entrelaça os dedos e sobe os braços. Leva os braços para o lado. Troca o lado. Volta devagar, arredonda as costas. Volta devagar. Entrelaça os dedos lá atrás e abre o peito. Volta devagar. Vai girar os ombros para trás 4 vezes. Para frente, 4 vezes. Vai girar a cabeça 3 vezes para o mesmo lado. Troca o sentido do giro. Agora vai encostar as costas ou pode ter algum apoio. Vai puxar o joelho na sua direção por 15 segundos. Eu vou deixar o reloginho na tela. Vou começar a contar agora. Troca ao lado. Puxa o joelho. Vou começar a contar 15 segundos agora.
Muito bem. Pode manter o apoio, pode segurar em qualquer lugar. Vai puxar o pé na direção do bumbum. 15 segundos. Vou deixar o reloginho na tela. Vou começar a contar. Agora. Mantenha o peito aberto e postura. Troca. Vou começar a contar 15 segundos agora. Postura. Muito bem. Nós vamos para o chão. Muito bem. Agora no chão. Puxe os dois joelhos na sua direção. Relaxa os ombros e fica 15 segundos. Eu vou começar a contar, vou deixar o reloginho na tela. Vou começar a contar agora. Relaxa os ombros. Muito bem. Você vai abrir os braços e vai deixar as pernas caírem para o lado direito. 10 segundos. Vou começar a contar. Agora. Volta devagar, a mesma coisa do outro lado. Vou começar a contar agora. Muito bem. Volta devagar e você vai puxar o joelho direito na sua direção. A outra perna fica alongada no chão por 15 segundos. Vou começar a contar agora. Relaxa os ombros. E a outra perna fica alongada no chão. Muito bem. Troca. 15 segundos. Agora. Muito bem. Agora nós vamos pegar a toalha ou o elástico ou o cinto. Muito bem. Você vai passar o material, cinto ou uma toalha, no seu pé. Esse vai demorar um pouquinho mais. Esse nós vamos ficar 30 segundos, tá? A outra perna ela vai ficar ou no chão com o joelho flexionado ou alongado. Então prepara, ajusta aí. Vou começar a contar. 30 segundos agora. Vai soltando o ar, tenta puxar um pouquinho mais. Só mais um pouquinho.
Muito bem. Trocou a mesma coisa. Vou começar a contar agora. Relaxa os ombros. Muito bem. Alonga as pernas, alonga os braços, espreguiça. Vira de lado. Apoia a mão no chão para sentar. Senta do jeito mais confortável. Segura no punho direito e puxa o braço para o lado. Volta devagar e troca. Volta devagar, abre os braços e passa um braço por cima do outro. Como se você estivesse abraçando essa pessoa que está fazendo aula junto com você. Leva as mãos lá para trás, aperta forte. Abre os braços e troca. Leva as mãos lá para trás, aperta forte. Sente como se você estivesse sendo abraçado. Muito bem. Sobe os braços, dá uma espreguiçadinha boa. Leva as mãos lá atrás, pode ser no chão. Abre o peito, olha um pouquinho para cima. Volta devagar, gira a cabeça 3 vezes para um lado. E 3 para o outro lado. Relaxa o tronco para baixo. Volta devagar, sobe os braços, entrelaça os dedos, olha um pouquinho para cima, inspira, solta o ar e desce. Ai, que gostoso! Me conta como é que foi! Manda um beijão aí para quem tá fazendo essa aula junto com você. Aproveita, faz um print, posta na sua rede social e me marca que eu quero saber como é que foi. Deixa nos comentários, me conta, não esquece de curtir, não esquece de compartilhar para mais pessoas fazerem a aula com pessoas muito queridas. Se inscreve no canal, se você ainda não se inscreveu, aciona o sininho. Te encontro por aí nas redes sociais ou por aqui no YouTube. Super beijo e até a próxima!